Estamos satisfeitos com a entrega do apartamento. É o que nós esperávamos. É mais do que esperávamos. Ficamos contentes com a vista, com todo o atendimento. Não tem muito o que falar, é só emoção mesmo. Sentimento de realização, gratidão, ver tudo isso. Uma realização de um sonho. A gente é novo aqui em Araras, é o primeiro imóvel próprio aqui e superou todas as expectativas. E o sorriso era só emoção. É prêmio. O produto dentro do que é oferecido é excelente, não há o que questionar. O que nos foi apresentado na maquete é o que está aqui hoje. É fantástico, não tem o que colocar. Eu tenho uma casa nesse bairro. E quando começou as obras, eu passava todos os dias aqui para ver. E eu já me encantava com o lugar e falava que eu gostaria muito de ter um apartamento aqui, pelo sossego, pelo bairro que eu já conheço, né, que é muito bom de paz. E o que me encantou foi o prazo, muito rápido, muito rápido. A entrega, eu achava que ia ser 2-3 anos e não foi, foi super rápido. Então, praticamente, eu comprei faz 6 meses e já estou com ele. Já é meu. A BRZ aqui em Araras tem uma fama muito boa, muito ótima. Ela sempre entrega as coisas dentro do prazo e tal. Então, tenho vários amigos meus que têm empreendimento e eles me indicaram, falaram que pode comprar de olho fechado. O que eu senti quando eu entrei aqui foi... Parece que o coração ia sair pela boca. Nossa Senhora, eu até esqueço de tirar foto, porque é muita coisa pra você pensar. O apartamento em si também é uma coisa linda demais, maravilhosa. E, nossa, é uma coisa surreal, de verdade mesmo. Eu atualmente tenho 24 anos e é o primeiro BRZ aí. E se Deus quiser mais pra frente, posso até... um outro que eu compro de olho fechado, sem problema. Olha, realmente foi de início o atendimento, que eu cheguei a cotar em outros lugares também, mas o diferencial foi essa recepção que eles me fizeram comigo, tudo mais, eu não tive a recepção que eu tive aqui em outros lugares. Então foi isso que me levou a fechar o contrato, né? O empreendimento é um empreendimento muito reconhecido, não só aqui na cidade, em outros lugares também. Então, eu busquei, né, informações sobre a BRZ. Então, isso que me chamou a atenção, a qualidade que foi entregue e tudo mais. E assim, é um empreendimento muito bonito, não tem nem como comparar com os outros. Então, o que mais me chamou a atenção foi esses 3 pontos. Tudo começou, claro, com... a corretora Jennifer Lopes, que atendeu a gente e atendeu muito bem, explicou tudo sobre o decorado. E a hora que a gente entrou no decorado, né, aquela sensação gostosa, né, a gente ficou muito feliz. Ali a gente já tinha decidido comprar, né? Então sentar e ver as condições, que claro, facilitadas, mas a gente já tinha decidido comprar, já estava organizado financeiramente. E foi a realização de um sonho, comprar algo que a gente queria, né? E a BRZ entregou e realizou esse sonho. Fantástico estar entregando o 4º empreendimento aqui na cidade de Araras. O melhor 2 quartos com suíte e varanda e bem ao lado da represa, na área mais nobre da cidade. Um empreendimento extremamente diferenciado, com todos os itens de lazer, piscina adulto, piscina infantil, salão de festa, churrasqueira, outro anexo com outra churrasqueira e o melhor de tudo, ver famílias realizadas com o sonho de morar dentro de um BRZ. Hoje a gente que é de exatas, né, que lida com números, que a gente pensa que vai sair da faculdade para fazer obra, para sentar tijolo, não tem a ver com isso. São pessoas, né? O trabalho da gente é o processo, mas o resultado é essa entrega. Então, eu nunca pensei em sentir as coisas que eu sinto hoje e ter o reconhecimento que eu tenho hoje nesse sentido, porque não é exato, é muito além.